Aí legal, o cara já sacou um Okpik modelo Rickenbacker, falou, pode usar, eu olhei assim, falei, mano, é igual do cara do Motorhead. Liguei o negócio, a hora que todo mundo com as guitarrinhas, breng, sem distorção, os violões, breng, breng, liguei o negócio no amp. A hora que eu dei o primeiro misão, eu fiz, bum, eu falei, pronto, é esse aqui que eu quero, mano. Rock pra mim é um, não vou dizer que é uma religião, né, mas é um, é algo assim que é difícil dar, expressar esse sentimento assim, né. Rock and roll é blues, velho. Os Stones, tudo que eles são é por causa do blues, só que eles foram mais pervertidos, cara, não era tanto, era normal pros negros ser daquele jeito, ter várias mulheres, beber, chapar, morrer de sífilis, não sei o que, tocar tudo aquela desgraça que acontecia com eles, pá, mas rock and roll é tudo isso aí, velho. Pra mim, o rock é muita coisa. É jeito de se vestir, jeito de falar, de agir, é o tipo de som. O rock, sei lá, rock é música pra jovem tocada com guitarra, né? Uma definição mais tosca, pode ser. É tocar e curtir, isso que é importante, cara. Importante é a hora que você for velho, você... Pá, lembrar dos bagulhos, mó legal, de um sorrisão, assim. Não de tipo, ah, eu quis ter uma banda e minha banda não ficou famosa. Assim, é normal as bandas não ser famosas, cara. Tá ligado? Vai lá o negro, faz aquele monte de barulho, canta aquele monte de merda em inglês lá e não tem instrumental nenhum que presta, mano. Danny the Impalator and the Murder City Motherfuckers. Fale pra você, olha pra câmera, tanto que faz. Rubber. É, meu. Se você é fã de guitarra, você acha que o Van Halen é o melhor? Isso é rock. É, serva pra cacete, né, cara? A gente tomava também uma pinga, chamava Peleco Teco, embaixo aí, Peleco Teco, veludo no gogode, pô. Essa aí. Acho que o pessoal tem que ouvir o Mutantes. É, Mutantes é a referência, a melhor banda de rock que existiu no Brasil. Uma das cinco maiores que existiu na face da terra. Mutantes. Isso aí. Esses caras eram namorados, né, mano? 27 facadas é crime passional. Que isso, né, cara?